Boa noite, arteiras! Bem-vindas a mais uma live. Estamos aqui no feriado, acharam que iam ter uma folga? Nada de folga, vamos trabalhar um pouquinho. Vamos esperar ver se alguém vai nos acompanhar hoje. Hoje nós vamos... Boa noite! Hoje nós vamos fazer essa linda peça de gesso. Ela é muito linda mesmo. Assim parece muito sem graça, mas não é. É uma peça muito bonita. Eu vou ensinar várias coisas aqui para vocês. Antes de começar, eu quero já dar as boas-vindas para nossas alunas que já estão inscritas no nosso curso. Vocês fizeram uma ótima escolha. E eu quero dizer para as demais que estão chegando que ainda dá tempo. O nosso curso está lindo, maravilhoso. Agora já tem as peças de Natal. Então, se você quer participar, nós estamos esperando vocês de braços abertos. Todas que estão no nosso grupo vão ser muito bem atendidas por nós. E nós vamos juntas fazer um trabalho muito bonito, tá? Então, depois eu vou falar mais sobre isso, claro. Eu passei aqui, essa lareira aqui, ela é de gesso. Existe também a lareira de... Boa noite, Sil. Existe também a lareira de MDF. Caso você pegue a lareirinha de MDF, dá para fazer esse trabalhadinho dos tijolinhos com massa corrida e o stencil. Daí você faz o mesmo procedimento como se fosse essa. Então eu passei cinza, aqui tudo onde tem tijolinhos eu fiz cinza. Essa parte aqui de cima eu passei um palha, porque nós vamos fazer um mármore. E aqui dentro eu fiz um caque, porque depois eu vou botar fogo aqui dentro. Baixa bilhete. Boa noite, Valéria, querida. Acho que tá bom, né? Meninas, vão falando aí. Como é que passaram o dia? Bem, tranquilas? Para imitar o tijolinho, eu vou usar aqui o cerâmica. Esse cerâmica também é cor nossa. Boa noite, Jane. Boa noite, Salete. Boa noite, meninas. É uma cor bem bonita, a gente usa seguido para fazer os vasinhos. Vocês já devem ter nos visto fazendo. Então aqui, como tem os tijolinhos, eu vou passar. Eu vou passar aqui o cerâmica, molhadinho. Eu vou pegar um paninho de malha. Boa noite. Boa noite, Lúcia. Tá? Eu vou pegar um paninho úmido e vou dar uma limpadinha, mas eu não vou tirar tudo, tá? Boa noite, Ale. É só uma tiradinha, só para dar um tom de cerâmica nos tijolinhos. Música de fundo muito boa. Boa, né, Jane? Nós somos muito românticas. Adoramos uma musiquinha. Hoje o dia tá perfeito para pintar, eu acho. Aqui tá friozinho, choveu um pouquinho. Boa noite, mãe. Boa noite, Sandra. Boa noite. Duval.
a Cleo ali no Instagram. Acho que é Cleo STS. Boa noite. Tá, ela já vai mudando de cara. Eu só vou dar uma secadinha aqui pra mim poder pegar. É Cleuci. A Leti aqui firme Cleo. no propósito de me tirar do ar. Ainda bem que eu não sou uma pessoa que desanima fácil. E nem desanimo de vocês serem nossas alunas, viu? A gente se cruza com as pessoas pela vida, nunca é à toa, prestem atenção. Oi, Neiva. Oi, Neiva, nossa aluna nova, bem-vinda. A peça linda é de gesso? É Sim. gesso. Cheguei agora. Boa noite, maninha. Boa noite. A Cíntia também. Boa noite, Cíntia, que mandei antes pra ela. Oi, Cíntia. Ela já passou por tempo. Eu não enxergo nada, né? Assim de longe, só de Eu perto. vou lendo pra ela. Eu só enxergo quando são minhas alunas que estão fazendo coisas erradas. Daí eu enxergo super bem. Não preciso nem olhar. Às vezes, quando estão sentadas assim ao meu lado, eu só vejo um movimento assim, eu já sei que não foi uma coisa muito legal. Daí dizem que eu enxergo, que eu só faço de conta que não. Só enxergo o que me convém, claro. Aqui atrás não tem os tijolinhos. Então eu só vou dar uma batidinha para não ficar aquele fundo muito claro atrás, sem acabamento. A nossa prioridade sempre é o acabamento. Assim, pediu pra baixar. Melhorou? Assim, Cíntia. Como é molhadinho, ele demora um pouquinho mais para secar. Como a gente faz a tinta bem molhadinha. Só vou dar uma limpadinha ali que deu uma escorridinha. Sim, no celular os comentários ficam em cima da peça. Ah, é verdade. Melhorou agora? Quer que eu baixe? Não, se baixar mais esse carro. Boa noite, Heloísa. Boa noite, Anésia. Tássia. Oi, amiguinhas. Bem-vindas todas. Ah, eu acho esses dias assim Agora tá bem bom. que é feriado, é tão monótono, né? Ainda bem que a gente pinta. Boa noite, Glaci. Oi! Agora o Burt Clica nos Siena. comentários que aí eles vão para baixo. Clica, Leti, então. Não, mas eu ainda não consigo ler. Ah, Acho que é assim, acho que tem que ler. se ela eles que clicar, tem que você ler. sabe o que acontece, né? Eu nem vou clicar, senão eu viro a câmera. É que ó, se... Opa, errei, ó, já... Já fez bobagem. É, não vou clicar. É pra Cíntia, eu acho, clicar. Ah, tá. Começou. Beijo elétrica. Ó, eu botei o Burt Siena. Eu sempre falo do nosso degradê. Agora eu vou usar um pouco desse do Burt Siena em algumas partes, não em tudo, tá? Boa noite, Meire. Pra não ficar uma coisa regular.
Sim, ele reduz, mas sempre fica duas em cima da peça. Eu vou mostrando de pertinho. Espera aí. Deixa a Leti ali quieta. Eu gosto das coisas mais rústicas. Então, eu gosto assim quando fica meio manchado. Como é que é o nome da Luna da Artbox? Ai, Artbox, esqueci o seu nome, please. Nós estamos com a cabeça. Fala aí pra nós. Oi, professor. Eu esqueci o teu nome. Eu falei pra Leti. Falou, não faz muito mesmo. Se preparem para ver trabalhos lindos das nossas alunas. Cada peça que a gente escolheu para o nosso curso, Cássia. Isso. Cada peça que nós escolhemos para o nosso curso sempre tem outras possibilidades de fazer, tá? Depois eu vou mostrar para vocês a guirlanda de Natal, que tá linda. Amei. Evenia, cerâmica, outra cor. A guirlanda de Natal, depois eu vou mostrar. Eu ensino no curso como faz e depois você pode fazer de outras formas. Eu já vou dar ideia no curso também de outras cores. E com aquela base que eu fiz, dá pra fazer as florais, as permanentes, várias opções. Faltou só aqui no meu degrau. Oi? Se não der uma escorridinha, não tem problema. Aonde? Pessoa do olho gordo aqui do meu lado. O inimigo mora ao lado, sabe? Quer dizer, o amigo. No tapete. O pano é molhado? Paninho molhado, úmido, torcidinho, tá? Eu passei primeiro cinza, pra quem tá chegando agora. Depois eu passei... O cinza eu fechei a cor, passei várias demãos. Depois eu passei a cerâmica, bati com o paninho. E depois eu passei o Burnt Sienna, que é um tom mais forte, em algumas partes. E bati com o paninho também. Só pra dar esse disforme, assim, não ficar uma coisa muito regular. Fica mais bonito. Papel toalha, please. Agora eu vou usar o Burnt Sienna, o Raw Ambert, quer dizer, tava olhando pra um e falei o nome do outro. Agora eu vou fazer uma patinazinha com o meu pincel de cabo amarelo, seco, sem água, tiro o excesso. Ali tem muita coisa na mesa. É aquele papel, né? É esse papel, mas é que eu vou usar porque eu vou botar fogo depois aqui. Melhorou? Vamos falando que a gente vai ajustando aqui. Movimentos circulares. Assistente fica dormindo, né? Nem vou contar desde que horas eu tô aqui. De que horas que a Leti chegou. Hoje é feriado. Não tem essa de desculpa. Só porque tem gêmeos, assim Fala tem de si mesmo. Oi, dona Tere. Ó,
A Sil também. Boa noite, Sil. Lembrei que tava ali. A Sil já tá melhor, né, Sil? Tá melhor? Uhum. Que bom. Meu Deus, essa música. Eu era criancinha, olhava por causa do nome da avó. Sim, pensei também. Ai, meu Deus. Começou. Meu Deus do céu. Saudades. Tá? É lareira de campo. É, rústico. Rústico, casa de campo. Nossa, fica linda. Eu queria ter uma lareira assim. Linda. Principalmente, já pensou uma lareira assim em casa pra gente enfeitar pro Natal? Ai, pensei isso. Só que a minha é ecológica, não vai dar. É, tá? Olhem que rapidinho, bem fácil de fazer. Agora eu vou fazer... Hã? Agora eu vou fazer o mármore aqui em cima. Eu já mostrei uma vez, mas eu vou mostrar de novo, porque eu acho que aqui o mármore Do Papai Noel. fica muito bem. Então, Essa vai ser do Papai Noel, Lúcia. se vocês não viram ainda, eu uso a vela para fazer uma oração para as pessoas também. E ela tem um jeitinho, tá? Tu tem que virar. Ela vai apagar algumas vezes até eu conseguir. Aquela fumacinha preta que sai aqui é o que vai dar. Eu tinha vontade de fechar a loja e só fazer artesanato. Amo a Cássia. Ah, é bom mesmo. Ai, e a gente gosta de fazer o que a Vai gente se quer. queimar, né? Não, é que eu dei quase um mau jeito nas costas. Ah, aqui não tá aparecendo on Face. Às vezes a gente tem encomenda, sempre a gente tem encomenda e daí dá vontade de fazer outras coisas. Ai, as encomendas nunca dá vontade, né? Daí às vezes a gente tá sentada, pintando, ouvindo uma musiquinha e daí a gente lembra, meu Deus, tem uma encomenda para amanhã. Daí a gente larga tudo e Sai correndo. sai correndo, sempre. Oi, Lorete. Oi, Lorete, que você queria lembrar. É, de oi você. Lorete, como vai? Tá, Boa noite, Vilma. Você pode estar pensando, ó, a fumaça foi toda na lente. Você pode estar pensando, ali ficou meio feio, meio forte, né? Não tem problema. Eu vou pegar um pincelzinho limpo, vou molhar ele e vou suavizar isso aqui. E daí com o meu paninho, Kelly, Tamica. só dá uma encostadinha. Tá precisando. Verniz. Verniz fosco? Uhum, eu já vou dizer pra vocês. Já não Tenho pegou, muitas né? coisas pra fazer aqui. Quando fica aquela parte muito escura, daí você pode dar uma suavizada com um pouquinho de água, tá? Qual é o fundo? Palha. Oi, Rúbia. Oi, Kelly. Oi, amiga Kelly. A música também diversificada. Sentido fica pau dela. Tá? Fica bem bonito, gostaram? Eu esqueci, agora eu vou fazer aqui um queimadinho. O que é o quê? Qual que é o fundo? É o palha? Ah, tá. Ai, só um pouquinho. Deu calor. Um fogo. Sim.
Eu vou fazer agora a mesma técnica com a vela aqui dentro, pra ficar o escuro como se fosse o queimado, tá? Só pra... Só pra parecer que é o queimado da lenha mesmo. Mas fica bem mesmo. Bem real. Às vezes dá com isqueiro também. Tá, já ficou um escurinho ali. Primeira vez que vejo essa técnica, Cássia. É. Essa fica linda. Agora eu vou pegar só o marrom escuro e um pouquinho depois de preto. E só vou dar uma sujadinha aqui embaixo. Ó. Pega o preto ali, Beth, só um pouquinho. Esse pretinho aqui que sai, ó, que fica bem original, parecendo mesmo que é uma lareira de verdade. Daí com a tinta a gente complementa. Vou fazer aqui, ó. Vira ela assim, pra chegar dentro. Ó, ali ela tá bem escurinha, ó. Aqui. Essa técnica é genial, amei. Tá. Só uma consideração sobre essa técnica. Talvez hoje não dê tempo de fazer tudo aqui, então, quando isso aqui fica sensível, então a gente passa um verniz acrílico fosco com o pincel. Passa rapidinho, sem ficar esfregando muito, para não tirar o que você já fez. Deixa, seca, e daí depois você pode usar um verniz com brilho, pode ser o verniz geral, ou pode ser o verniz, a goma laca incolor, que eu uso às vezes também. Isso não é nada, tá? Isso aqui é rapidinho. Porque dela fica bem parecida com mármore mesmo, né? É. Aquele brilho do mármore. Com o brilhozinho, ela fica bem bonita. Eu já mostrei... liga a cola quente. Esquecemos de ligar a cola quente. Então, eu vou fazer 2 enfeites principais aqui na nossa lareira. Um é a guirlanda aqui de cima. Vou usar o secador agora. Não. Eu faço tudo à mão mesmo. Eu já falei que eu não gosto muito de depender de coisas que eu tenha que sair de casa para comprar e para gastar. Então, a gente concentra assim. Eu tenho sempre arame, tenho musgo. Essas coisas que facilitam o nosso trabalho, que a gente não precisa comprar. E, aliás, isso aqui a gente nem encontra pronta desse tamanho que a gente quer. Então, eu peguei um pouquinho de arame queimado. E eu vou fazer uma rodinha que caiba aqui, que vai ser a nossa guirlanda, tá? Isso você pode fazer de vários tamanhos. Eu fiz... Tem uma ali, né? Até pendurada, uma guirlandinha. Que eu arranquei de um arranjo do ano passado. Era aquela base. É, tá ali? Não tinha destruído. Eu destruí? Sobrou É, a base. essa aí. É, mas ela era... Eu vou mostrar, que dá pra fazer de vários tamanhos. Ó, essa aqui foi uma que eu fiz de arame também, ó. Ela tá destruída porque ela era de um arranjo do ano passado que eu resolvi mudar esse ano. Onde você comprou essa peça? É lá do shopping, né? Do shopping do artesanato. Quem precisar do contato, depois podem nos chamar. O musgo que a Lete colheu, sim. Passei a tarde colhendo musgo. É, nós temos caixas de musgo, vocês não têm noção de quanto musgo eu já tirei das árvores.
pessoalmente. Tá. Não vou fazer só a guirlanda, porque eu não gosto de economizar nos enfeites. Então, aqui eu já tenho um outro arame. Deixei pra torcer aqui com vocês. E olha ali, que não apareceu, né? Ele tá namorando, né? Feriado e tal. Ó, eu vou fazer aquele enfeite de colocar aqui também. Então, ó, dá uma viradinha aqui. Tá? Dá pra ver? Não, tipo um Mzinho. As perninhas aqui a gente corta da altura que quiser, daí. Com o alicate bem delicadinho. Tá? Eu ontem também fui colher musgo no sítio. É. Esse musgo é bonito, né? Ainda não esquentou, vamos ter que esperar um pouquinho. Então, aqui eu vou enrolar o musgo aqui com cola quente, aqui e na guirlandinha também que eu vou usar aqui. E eu separei aqui, eu vou experimentar, eu separei alguns verdinhos, separei um brilho também de Natal, separei uma fitinha bem fininha e uns mini lacinhos. Esses mini lacinhos tu fazia, né? Mas dá pra comprar pronto, ó, tem os saquinhos, né? É, Mas se não tem, dá pra fazer, né? dá pra fazer, dá trabalho, mas daí você demora um pouquinho mais, mas faz o lacinho, passa dentro, puxa, daí vai ajustando, vai apertando e vai diminuindo o tamanho dele, tá? Então, vamos lá. Sempre com cuidado para não se queimar, né? Porque a cola quente é terrível, a queimadura. Eu já tenho até na minha bolsa de pintura ali, eu tenho uma pomadinha, kit sobrevivência. Cassi Busato. Boa noite, amiga. Pega o papel ali. Tô aqui sentada esperando a visita. Boa noite, Josiana. Boa noite. Corta o excesso. Corta os excessos para ficar redondinha. E corta dentro também. Vai ficar que nem essa. Ó. Ficou muito grande? Não. Não. Tá. Eu vou passar uma fitinha vermelhinha aqui em volta dela. Que fofa essa guirlandinha. Bonita, né, Cássia? Pessoalmente, elas ficam mais bonitas ainda. É. Dá pra pegar um dia e montar umas quantas, né? Pra ter pronta. É. O bom seria, né? Esse é um sonho, né? Nossa. É, a realidade já é... A realidade é a Raquel fazendo correndo na hora. Na hora de entregar. Já tá ficando com cara de Natal, né? Não sei se eu vou conseguir usar tudo que eu separei ali.
gostei desse verdinho aqui que tem tipo umas bolinhas. O nosso trabalho é detalhado. Eu acho que esse é o nosso diferencial. No começo você pode achar que é exagero, que não precisa tudo isso. Mas as nossas clientes já estão acostumadas. Então elas sempre esperam que as nossas peças sejam assim. Quem não tem árvore, onde consegue o musgo? A Lúcia. A gente tem aqui, Lúcia. Até a gente monta uns saquinhos, às vezes, para as alunas, né? Eu ia dizer que a Ione tinha visto lá no cemitério qual. Que ela ficou com medo de pegar. Na verdade, a gente compra. A gente compra numa Índia, que nos fornece. Eu sou uma pessoa muito bem relacionada. Vem lá do Rio dos Índios. Ela veio de Nonoai. Essa lareira vai ficar linda. Ah, passou, não consegui ler, Sandra. Deixa eu ver. Essa lareira vai ficar linda. Essa me lembrando que eu sou Papai Noel da minha comunidade. Segredo, tá? Ah, ela é o Papai Noel. Como? Ela é o Papai Noel lá da comunidade. Ah. São perfeitos. Dá pra botar mais coisas, né? Mas aqui eu acho que tá bom assim, né, Leti? É, nem tem mais lugar. Ai, claro que tem. Se eu quisesse, daria pra botar mais várias coisas. Se nós encontrássemos umas mini bolinhas, também daria. Mas eu vou deixar aqui separada, já que... Mas a gente tinha comprado lembra? Eu peguei umas É de que, isopor. é que Lembra? a gente tem pena de gastar às vezes. A gente tem pena de gastar às vezes. Tô apaixonada por essa lareira. Mini bolinha. Lembra aquelas que nós compramos na Mega também, que vinha os raminhos? Assim, enroladinho? Sim, tem um pouquinho dela. É, tem É. até... Não. Só abriu ela esses dias pra fazer alguma coisa. É, eu usei nos enfeites de Natal que eu fiz pro curso. Quando a gente acha essas coisinhas, tem que ir comprando e guardando. Ó, Loli, chegou, né? A Pro já tá dizendo que tu tava namorando. Desconfiei, né? Eu vou ser madrinha, vou ter que ir pro Mato Grosso. Oi, atrasada com visita. Oi, Lili. Oi, Lili. Tava com visita. Eu vou dar um presente pra Lili. Ela ficou muito triste que não ganhou o sorteio. Eu vou escolher uma coisa bem bonita pra ti, Liliana. A gente tem que estar devendo uma bonequinha pra ela. Pior que não. Que saudades disso tudo. Cristiane Paludo. Oi, Cris. A Cris, muitos anos atrás, trabalhou comigo. Tá? Não precisa ser perfeito. Deixa eu tirar aqui um pouquinho. Agora eu vou enrolar aqui o vermelhinho de novo. Essa peça aqui, a lareira, é bem antiga. A gente fica um tempo sem fazer, mas daí é só de resgatar ela que todo mundo quer. Eu sempre tô pensando em peças para resgatar, porque às vezes a gente enjoa, porque a gente faz muito.
Hã? Pode falar. Lá com a Lili. Essa semana eu vou aí, Lili, te levar as coisas de Natal. Pra te ir pintando já. Tá. Então vamos botar umas bolinhas. Tem aquelas bolinhas também que tu catou lá no mato. É, eu catei umas bolinhas no mato. Tem um monte ali. Tem vermelhinha? Você te usou. Tem crua só. Segura aqui de pé, Leti, pra elas verem. Vai queimar aí. Põe o dedo aqui, bem aqui. Eu acho que eu perdi a sensibilidade. Não me queimo mais assim tão fácil. Não vai. Que estranho, né? Só falar me queimar toda. Ela vai curtindo, né? Eu acho. A cara da véia Maria, essa peça. Ah, vai gostar. Te espero, Lili. Pode esperar, Lili. Põe o dedinho ali. Isso. Dá pra encher de coisas essa guirlanda. Dá pra fazer em tamanho natural também. Pra botar, se você tem uma lareira em casa ou na sua loja, dá pra fazer e botar... Em vez disso aqui, daí usa o festão, né? Se não haja musgo, né? Haja música. Tu já pegou o cachorrinho, o tapetinho? Não, eu só falei. Então, Eu vou falar. olhem que bonitinha. Eu vou dar essa cabeça. A Leti tá achando um alce lá pra nós botar aqui na nossa lareira. Agora eu vou usar aqui... Deixa eu tirar esse papel. Eu vou usar aqui umas canelas. Eu já cortei uma, deixei outra pra cortar aqui, porque ela é muito comprida pra enfiar ali no lugar das lenhas, tá? Vamos fazer... Eu vou virar aqui pra mim poder colar. E a canela ainda dá um perfuminho gostoso. Esse aqui não, Malai. Aham. Tá pouca lenha, será? Ou tá bom? Doçura. Deixa eu ver. Tá bom. Tá. Então agora eu vou colar aqui a nossa guirlanda. Não tem que passar vermelho. Não, eu vou passar depois. Só pra vocês verem ela pronta. Depois eu tiro essa guirlanda de novo e daí eu passo o verniz direitinho, tá? Prometo. Boa noite, beijos de São Lourenço, Minas Gerais. Atrasada, mas cheguei e compartilhei para ver do começo. Isso Boa mesmo. noite, Linete. Segura, que eu vou puxar aqui uns fios. E depois, essa parte aqui é a parte principal,
tá? O básico está feito. Agora a gente pode colocar um tapetinho. Esse é grande para essa lareira. A minha mãe faz uns de crochê, às vezes a gente usa. Se a pessoa tem cachorrinho, dá para botar os cachorrinhos. Dá para botar os pacotinhos de presente. Daí você vai... Aqui em cima eu faço também. Depois eu vou botar a foto pronta porque eu não tenho aqui. Pega aquelas velas fininhas, corta ela, põe aqui as vermelhinhas, como se fosse um castiçal. Fica bem bonitas. Gostaram? Sobe ali pra nós. Viram que rápido, meninas? Eu fiz uma lareira em 40 minutos. Gostaram?